Você sabe quais são os serviços preliminares que você deve fazer e se atentar no começo de sua obra? Nesse vídeo você vai entender, juntamente com o Domingo Sávio, engenheiro civil, quais são os detalhes que você deve se atentar. Esse trecho desse conteúdo que você verá agora foi retirado do curso completo do Inova Civil Metodologias Construtivas do Zero à Cobertura, onde se mostra o passo a passo da execução de um edifício. E essa é a parte de serviços preliminares, o que você deve se atentar. O acesso prêmio tá com esse treinamento lá dentro, que é o nosso streaming de treinamentos na área da engenharia civil, e o link tá na descrição do vídeo para você conferir mais e ter acesso a diversos treinamentos, diversas áreas da engenharia civil, por uma mensalidade bem baixa. Agora vamos entender mais sobre serviços preliminares. Roda a vinheta aí. Primeiro, eu vou fazer a prospecção do terreno e o estudo da viabilidade. Aquilo que nós fizemos naquele primeiro momento, é isso aqui que a gente está fazendo. Opa, eu vou ver o terreno, vou idealizar a minha construção e vou ver se essa construção é viável, dentro daqueles parâmetros que nós vimos na aula 01. E aí aqui eu tenho algumas definições, né? O que é estudo de viabilidade, vou passar isso aqui. Depois, o exame do local do terreno. Nós não podemos comprar um terreno sem antes a gente ir lá, sem verificar, ver as condições, olhar o solo, ver se ele realmente é propício para aquilo que eu estou querendo. Depois, vou fazer as minhas vistorias, né? Não sei se vocês, dentro da inspeção, dentro da engenharia diagnóstica, né? Nós temos o primeiro item que chama-se vistoria. Então, eu tenho alguns tipos de vistorias. A primeira vistoria, quando a gente está começando uma obra, a primeira coisa que a gente deve fazer é o quê? Fazer a vistoria de confrontantes, ou vistoria de vizinhança, ou vistoria lindeira, como o nome está dizendo aqui, vistoria lindeira, pode ser também, podemos chamar disso aqui também, vistoria lindeiras, ou vistoria de confrontantes ou de vizinhança, tá certo? Uma dessas aqui. O que é fazer essa vistoria? A vistoria de vizinhança, você ir no entorno, né? Procurar os seus vizinhos. Você vai identificar aqueles possíveis vizinhos que a sua obra possa gerar uma interferência e você fazer uma vistoria. O que é uma vistoria? Uma vistoria é um atestado técnico, né? Você atestar tecnicamente como é que está ali aquele momento, aquele local, como é que está aquele trecho que você está fazendo essa vistoria. É diferente da inspeção, porque da inspeção é uma análise técnica, é uma análise baseada no. Não, a vistoria é uma constatação técnica daquela situação. Ou seja, é você chegar, vistoria, não confunda vistoria com inspeção. Então, a vistoria é você chegar e é simplesmente constatar, por meio de uma fotografia que tem uma rachadura na parede, que tem uma fissura no piso, que está faltando uma cerâmica. Então, você tem que fazer isso nas suas redondezas, naquelas vizinhanças, nas casas, prédios, que ali você acha que seja, que possa ter interferência, que a sua obra possa dar interferência. Por quê? Porque se amanhã o seu vizinho chegar e disser assim, e isso é comum, ah, doutor, quando você começou a obra aqui, rachou meu piso todinho aqui, eu quero que você conserte minhas esquadrias. Peraí, será que foi você mesmo? Então, o relatório gerado pela vistoria vai ser um documento que vai lhe resguardar, tanto você como seu vizinho. Seu vizinho também vai ficar resguardado, porque aí ninguém vai poder fazer marmota, porque se o cara chegar e disser que foi, você vai constatar, ó, cara, não, eu bati as fotos, já estava assim, então não foi a minha obra. Então você pode fazer esse confronto. Aí tem vistorias especiais, vistorias programadas de edificações, que eu vou falar dessa daqui também, que essa é bem interessante, sabe? Essa daqui, vistoria programadas, trabalhei numa consultora, eu tive a sorte de trabalhar nessa consultora durante 24 anos, que ela era uma consultora de vanguarda, sabe? Ela estava sempre muito na frente, muito não, mas estava na frente sempre de algumas consultoras. Então, a gente, há algum tempo, a gente tinha. Isso não é novidade, tá certo? Mas, assim, para consultoras não era muito interessante, não. O que é essa vistoria programada? Nós copiamos ou adaptamos a vistoria do setor automobilístico, que você recebe o seu automóvel e você vem fazer as revisões periódicas. Então, nós fizemos isso para o nosso cliente. A gente ia com 6 meses, com 1 ano, com 2, com 3, com 4, com 5 anos, depois que o cara recebia o imóvel. Então, com 6 meses, a gente ia lá e fazia uma revisão para ver se o cliente estava
fazendo as manutenções direitas, para verificar se ele estava usando os materiais que a gente tinha colocado no manual do proprietário, ao tirar as fotos de trigo. Isso, sempre, sempre. Interessante, o Antônio, fazer isso aí. Até para poder, né? Para poder identificar, né? Botava ali a tampinha da caneta, né? Para ficar mais visível, né? Para não ter erro, né? Cara... Então, essa vistoria, a consultora durante esses 5 anos não cobrava a visita, não cobrava essa vistoria, não cobrava. Então, isso aqui é interessante, é um marco. Então, a gente olhava os itens que ainda estavam na garantia, fazia parte daquela vistoria daquele período, e a gente dava uma ajeitada, botava o óleo na esquadria, botava uma graxa não sei aonde, ajeitava uma torneira que estava mais assim, e verificava se as manutenções estavam sendo de acordo com o manual do proprietário. Então, isso é interessante, a manutenção programada da edificação, certo? As outras vistorias, imóveis usados, vistoria para imóveis locados e tal, né? Isso aí é o tradicional que a gente usa, certo? Demolições, né? A gente, como eu falei para vocês, a gente sempre tem algumas demolições, você faz negócios com esses prédios menores, ou então você, para fazer um prédio, você tem que comprar 4 casas, aí são 4 matrículas diferentes, aí você começa um processo de incorporação, unificação das matrículas, tá? Aí tem os tipos de demolição. Aí tem os vários tipos de demolição, demolição com empurrador, demolição por colapso planejado, demolição com bola de demolição, demolição por explosivo, cabos puxadores. Tem a implosão, né? Tem a implosão, que é esse colapso planejado, você pode utilizar. Então, assim, você vai verificar o que é melhor para você, né? Dependendo do tamanho da edificação, dependendo do tipo, né? Da velocidade que você quer ter também, né? Eu me lembro agora, recentemente, tinha um prédio na beira-mar, muito alto, mas ele tinha que ser demolido, bem próximo à beira-mar, né? O pessoal que tem um poder de influência muito grande, esse prédio ia ser, eu acho que, implodido. Houve uma movimentação, o cara acabou não implodindo e fez uma demolição, fez uma estratégia de demolição de uma forma manual, sabe? Manual mecânico, que foi muito rápida também. Mas ele teve os seus impedimentos por conta da vizinhança que não permitiu. Mas o primeiro prédio implodido em Fortaleza, o Esplanada, Rosa, isso, exatamente. O primeiro Esplanada que ali na Barão de Estudat com abolição, né? Esse prédio vai ser construído ali, um prédio de 160 metros da Idibra. O primeiro prédio que foi implodido em Fortaleza, assim, é difícil, foi onde eu trabalhava. Então, foi um prédio na beira-mar. Ele não era muito alto, ele tinha, acho que, uns 15 pavimentos, 10, 12, mas ele estava simplesmente do lado, colado. A Luciane falou em recuo, né? Tinha problema de recuo. Esse prédio estava entre... Eu acho que por isso que ele ficou... Ele estava embargado por alguma coisa. Porque ele estava colado em outros 2 prédios. Então, assim, foi uma experiência muito positiva. E quem fez a implosão, lá em São Paulo, tinha um japonês em São Paulo que era o papa da implosão. E quem veio a Fortaleza foi o auxiliar dele que trabalhava com ele. Eu acho que o japonês no decorrer ele faleceu e o rapaz dele, o outro engenheiro, que era o sócio, ou era o bambambam dele lá, eles vieram para cá. Então, nós fizemos essa implosão com essa empresa de São Paulo, lá da empresa que era bambambam nisso. E com isso, a gente conseguiu tirar e fazer um marketing muito grande, sabe, gente? Nós temos que aprender, nós como engenheiros, como gestores, né? A gente tem que aprender a tirar proveito da situação. Inclusive, até quando as coisas não são tão boas. Então, é o que a gente chama do marketing corporativo ou marketing pessoal, né? Então, a gente tem que aprender a fazer isso. Então, nós utilizamos uma demolição de uma obra, que é altamente comum, mas, ao mesmo tempo, era uma implosão. Então, nós criamos um evento. Foi um evento em Fortaleza. 1993, eu acho, foi 94, não sei, não me lembro mais não agora. Mas foi um evento, a beira-mar parou. Pessoal tudo assistindo para ver, então saiu do Fantástico, saiu tudo. Então, era exatamente, dando esse planado, o Atoche, era presidente da Rede Hoteleira de Fortaleza. Então, é um evento. Então, às vezes, é necessário que você tenha essa capacidade também de promover, né? De você também não aparecer por aparecer, mas você
se mostrar, né? Quem não se mostra não é visto, né? Vem a parte de limpezas e remoções, né? Que eu posso fazer de forma manual ou de forma mecanizada. Lógico que hoje é muito melhor você fazer mecanizada, né? E aí tem uma série de definições aqui, o que é, o que significa esse serviço de carpinha, de limpeza. Eu só chamo a atenção para vocês de uma coisa, né? Cuidado para demolir árvore, né? A demolição de árvore, pelo menos aqui em Fortaleza, da cadeia, né? Da peia e da cadeia. Você demolir árvore sem autorização da prefeitura, eles são muito rigorosos e a gente tem que estar muito antenado nisso aí, tá? Então, muito cuidado com essa parte de derrubada de árvores. Levantamento topográfico, né? Temos que fazer. Hoje você trabalha com estação total. Estação total é top, né? O sistema de locação que a gente vai ver lá na frente, de uma forma muito rápida, mas a gente faz com esse levantamento topográfico. Tá? É necessário que você faça a topografia do seu terreno para você conhecer os níveis, conhecer onde é que vai ter corte, onde é que vai ter aterro, né? Para como é que eu vou verificar as curvas de nível, como é que vai se comportar o meu prédio dentro desse terreno, certo? Então, fundamental você também ter esse estudo topográfico. E aí aqui você tem, né, uma plantazinha, né, do levantamento, né? Você tem a sua poligonal com todos os ângulos, onde é que tem o norte. Inclusive aqui, você com a identificação do local das árvores. Porque é interessante que você coloque aí as árvores, porque para quando você for fazer o prédio, pode ser que muitas delas você aproveite na sua própria urbanização definitiva. Então, essas árvores, de repente, elas podem ser aproveitadas, você não precisa derrubá-las. Então, a gente tem tudo isso aí. Então, aqui vocês vão ver indicação, o que é que deve conter, né, no projeto assim, de topografia, tem tudo aqui dizendo. Estudo geotécnico, né, eu acho que o Raul, no começo da aula, o Raul falou do geotécnico, né, você tem que ver o seu terreno. Você tem que ver o que é que o seu terreno tem em termos de resistência. Então, você vai verificar, quero saber o que é que você vai colocar, qual é o peso da sua edificação, né, da sua estrutura, o que é que a sua estrutura vai fazer em relação ao terreno. Então, eu tenho que saber qual é o tipo de resistência do meu terreno para que eu possa definir o melhor projeto de fundação. E aí, vocês sabem que a sondagem mais conhecida que a gente tem, né? A gente tem essa sondagem à percussão e a mais conhecida nós sabemos que é o SPT, né? O Standard Penetration Test, né? Ou simplesmente SPT, onde eu vou definir essas três variáveis aí, né? Resistência, nível da árvore. A cada metro eu tiro uma amostra do meu solo, onde eu vou estudar esse solo para ver o tipo dele, a resistência dele. O nível da água também vai me mostrar para que eu perceba e saiba aonde é que eu vou ter que fazer minha fundação, ou direto ou indireto, e qual o comprimento, se for profundo, até que onde é que eu encontro uma resistência adequada para suportar o meu prédio. Então, a gente tem aqui basicamente isso aqui para que a gente possa iniciar a nossa obra. E aí, gostou? Se você curtiu, clique em gostei, se inscreve no canal, deixe seu comentário e eu tenho certeza que se atentando nesses conteúdos, você vai se tornar um engenheiro civil cada vez mais destaque no mercado. Para saber mais sobre o Acesso Prêmio e ter acesso a diversos treinamentos na área da engenharia civil, link na descrição. Te vejo lá.